Livro de Abacuque, capítulo 3, versículo 17, a palavra de Deus diz assim: ainda, deixa eu colocar o fundo musical aqui, ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto nas vides, ainda que falhe o produto da oliveira e o campo não produza um mantimento, ainda que o rebanho seja exterminado da malhada e nos currais não haja gado, todavia eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. O Senhor Deus é minha força, Ele fará os meus pés como os da corça e me fará andar sobre os meus lugares altos. Ao regente da música para instrumento de cordas. Queridos, que alegria, que prazer estarmos aqui na presença do Senhor mais uma vez. E como diz o nosso irmão profeta Abacuque, ainda que não tenha flor, ainda que não tenha figo na figueira, ainda que não tenha vaca lá no curral, ainda que não tenha ovelha, ainda que não tenha uva, ainda que exista escassez de mantimento, ainda que esteja o povo passando necessidade, mas ele diz assim que ele exultará no Senhor seu Deus da sua salvação. Ainda que ele passe necessidade, ainda que não exista o que comer, ele continua fiel a Deus. E é assim que temos que ser, meus amados. Ainda que os problemas possam nos assolar, nos açoitar, mas nós temos que estar firme na rocha que é Cristo. Temos que estar na presença do Senhor, porque Ele é maravilhoso. Já está conosco a nossa irmã Silmara Laranjo. Que bom você está aí, querida. A minha esposa já está conectada também conosco. Que maravilha. A Edilaine Eugênia Vitória está também conosco. Que Deus abençoe a Edilaine. É uma menina que a gente conhece desde a sua infância. É muito bom ter a companhia da Edilaine aqui. E nós vamos orar por essas pessoas e por suas famílias. A minha irmã Tereza também já está presente na nossa live. A Renata, minha filha, também já está conectada. E nós vamos... A Fabiana Machida. Ô, Fabiana! Deus te abençoe, minha filha. Que bom ter a companhia de vocês aí. Tem mais pessoas aí que estão conectadas, eu não estou conhecendo. Me parece que eu estou vendo ali uma foto que é da Lourdes Cardoso e vai estar orando conosco. Que Deus possa abençoar a vida de vocês, meus amados. Nós estamos aqui, como eu sempre digo, porque nós confiamos no poder de Deus e cremos no poder da oração. Acertei, é a Lourdes Cardoso mesmo. Lourdes, Deus te abençoe, filha. Deus está na tua causa, Deus está abençoando a tua família. Você vai ter a bênção de Deus. E todos vocês que estão conectados conosco, eu creio que Deus tem algo especial para a vida de vocês. Tem mais pessoas conectadas ali que eu não conheço pela foto, mas eu creio no poder da oração, eu creio que Deus vai honrar a nossa confiança, eu creio que o Senhor vai nos dar a vitória. Porque o Senhor nos trouxe aqui não é por um acaso. Nós não estamos aqui porque queremos, é porque o Senhor nos trouxe. O Senhor é aquele que vive e reina, é aquele que venceu a morte por nós. Então nós temos todo o direito de sermos abençoados. Ele nos escolheu, como diz a palavra, não foi vós que escolheste a mim, mas eu vos escolhi para que vá e dê muitos frutos. Então o Senhor nos escolheu para nos abençoar. E eu estou aqui, você está aí, é porque nós cremos no poder da oração, nós cremos na graça de Deus. Eu estou muito feliz porque eu recebi uma mensagem, aliás, uma ligação hoje à tarde, lá da Paraíba, a nossa irmã Milena, que estava com forte dor de cabeça, remédio algum e médico algum, não conseguia cortar a dor de cabeça. Nós oramos, você ajudou a nós orarmos e Deus curou ela. Hoje ela não sente mais nada, ela está bem, graças a Deus.
também tem um testemunho do mesmo lugar, da mesma cidade, Bonito de Santa Fé, Paraíba. É, a Daniela também está bem, graças ao nosso bom Deus. O Senhor ouviu as nossas orações, o Senhor ouviu o nosso clamor, e eu tenho certeza que Deus vai ouvir também nessa madrugada. E vocês que estão aí, orando comigo, pode ter certeza que Deus tem algo extraordinário na sua vida. Faça como Abacuque, ainda que venha assolações sobre nossas vidas, ainda que muitos problemas temos que enfrentar, ainda que passemos necessidade, fome, mas nós temos que nos alegrar no Deus da nossa salvação. A nossa irmã Cida também, Maria Aparecida, já está conectada conosco, eu conheci pela foto, apareceu ali. Que Deus te abençoe, irmã. Deus vai te dar uma bênção muito grande para a sua vida também. Eu creio no poder da oração, eu creio na graça de Deus, eu creio que Jesus está intercedendo por nós nesse momento. O Senhor Jesus, segundo a palavra de Deus, está sentado à direita de Deus Pai, intercedendo por nós. Eles enviaram o Espírito Santo para estar aqui, nos orientando, nos guiando, nos abençoando. Então eu tenho certeza que tudo que nós pedirmos com fé, nós vamos receber. Porque o Senhor é bom e maravilhoso. O Senhor honra a fé daqueles que buscam, o Senhor abençoa a vida daquelas pessoas que querem ser abençoadas. E nessa madrugada eu creio que muitos milagres vão acontecer. Como sempre, eu tenho aqui nas minhas mãos o caderno de oração. É onde nós colocamos o nome das pessoas que nos pedem oração. E deixa eu te lembrar, ainda que eu não mande mensagem dizendo que está liberado o pedido, você pode estar enviando o seu pedido. Pode enviar por Messenger, por WhatsApp, pode enviar por onde você quiser, desde que chegue a mim. Eu vou estar colocando o seu nome aqui no caderno de oração e vamos orar por vocês. Tá bom? Não é necessário eu dizer, pessoal, pode pedir oração. Não. Se você precisa de bênção de Deus, você pode mandar o seu pedido. Nós vamos estar anotando o seu nome aqui e vamos orar por vocês. Eu quero orar nessa noite para o nosso irmão Lucas Joaquim, que pede oração para toda a sua família. Eu quero orar também para a nossa irmã Neuza, que está buscando a aposentadoria, e vamos orar então para que essa aposentadoria chegue o mais rápido possível. Eu estou orando também para Elizabeth e para o Hélio, para toda a sua família. Eu quero orar para Cássia, eu quero orar para o Herbert, para o Davi, para a Rebeca, eu quero orar para o Edmar, para o Guilherme, para a Tereza Marques, para o Fabrício Camargo, para Adriana Ribeiro, para Isadora, para o Enzo, para o Álvaro, para a Nisley, para a Lia Moreira, para o Leandro, para a Riele. Deixa eu justificar, a Lia está numa fazenda cuidando da irmã dela. Por esse motivo, ela não está conseguindo, pelo sinal da internet ser fraco, entrar na live. Mas ela está assistindo o que eu mando todo dia de manhã para ela e ela está acompanhando as orações. Então, continue abençoando a vida da nossa irmã Lia Moreira, do Leandro, seu filho, e da Riela, sua filha, que sempre também está conectado conosco. Eu quero orar para a Silmara Laranjo, que está aí conectadinha conosco. Ô, Silmara, beijo no seu coração. Quero orar para sua filha Fernanda Zambão. Eu tenho certeza que Deus vai honrar a fé dessas irmãs e elas vão alcançar a graça de Deus. Eu vou orar também para a Sônia Araújo, para o Cícero, para o Dogrinha, para Kelly, para Deus abençoar e abrir a porta do trabalho para o Dogra. Eu quero orar também para o Matheus, para o Edmar, para a Lu, para o Igor. O Edmar está precisando das nossas orações e da bênção de Deus, querido. Então vamos orar para o Edmar, para a tua esposa Lu e para o Igor. Eu quero orar para o Marconi, também está precisando da graça de Deus. O Marconi é meu sobrinho lá do Juazeiro do Norte. Vamos orar para sua esposa Nava, para o seu filho Moisés. Eu quero orar para o meu cunhado também, Beto, também lá do Juazeiro do Norte. Ele está precisando também de muitas orações e a bênção de Deus na vida dele. Vamos orar para sua esposa Marô e para toda a tua família.
Eu quero orar para minha cunhada também, lá do Juazeiro, a Raimundo. Raimundo, eu quero orar para o meu cunhado Tiva, para a Benda. Eu quero orar para o meu cunhado Pito, para o meu sobrinho Daniel, para o Ivinho, para o Cicinho. Quero orar para minha cunhada Seminha, para o Chicão, para a Dejanira, minha cunhada, para o Cícero, para a Urita, minha cunhada, para o Careca. Eu quero orar para a Michele. Eu quero orar para a Zefinha, para a do Carmo. Eu quero orar para a Ângela Rodrigues, para o Kleber, para a Letícia, para a Jaqueline, para a Adriele, para o Luciano, para a Maria Villani. Eu quero orar para a Jerusa, para o Antônio, Eliseu, para a Thelma, para a Leia, para a Denis. Eu vou orar para o Enedino, para a Elza, para o Eduardo, para o Lucas, para o Jorge, para a Antônia, para a Karine, para a Sofia, para o pastor Jean. Eu quero orar para o seu Pedro. Nós vamos orar para a Casturina, para o Lauro. O Lauro está internado, queridos. Precisa muito da graça e da bênção de Deus. Vamos orar por ele. Eu quero orar para a Helena. A Helena também. Hoje eu estive falando com ela por telefone. Ela é lá da Paraíba também, cidade bonita de Santa Fé. E ela chorando pediu oração para o seu filho Severino, para o seu esposo Adalto. O Severino, seu filho, ele sofreu um acidente, perdeu uma vista. E ele precisa muito da libertação e da graça de Deus. Vamos orar por ele. Eu quero orar para a Lourdes Cardoso, e ela está aí conectada conosco. Lourdes, beijo no seu coração, beijo no coração do Júlio e para toda a sua família. Vamos orar para a Michele, sua filha. A Michele está precisando também da graça de Deus. Que Deus possa abençoar a Michele e possa também abrir as portas do emprego para a Michele. Vamos orar para isso. Eu quero orar para o Rubinho, para a Neide, para o Matheus, para Deus abrir a porta do emprego para o Matheus também. A Marisa Ribeiro também já está conectada conosco. Deus abençoe, seja bem-vinda, minha amada. Fique aí até no final da oração para receber a bênção de Deus. Que Deus possa nos abençoar em nome de Jesus. Eu creio no poder da oração, por isso nós estamos aqui. Nós vamos orar então para o Rubinho, para a Neide, para o Matheus, para o Gabriel, para o Alex e para o Gilberto. Gabriel, Alex e Gilberto são filho da nossa irmã Lourdes Cardoso e do Júlio. Eu quero orar também para todos vocês que estão aí conectados conosco, a minha irmã, a minha esposa, a Renata. Eu quero orar para a Silmara Laranja, já disse, para Maria Aparecida. Eu quero orar para Marisa Ribeiro, eu quero orar para Lourdes, para o Júlio. Eu quero orar para Keila, Leandro, lá do Pernambuco, cidade de Sanharó. Ô Keila, beijo no seu coração aí, querida. Nós vamos orar para todos vocês, para Fabiana Machido, para todos vocês que estão aí conectados para receber a bênção de Deus. Que Deus possa visitar o coração de cada uma dessas pessoas. Edilaine, eu vou orar por você e por tua família. Quero orar também para todas as pessoas que têm nos pedido oração. Eu louvo a Deus pela vida de vocês, por vocês estarem conectados com Deus através dessa live. Eu agradeço a Deus pela companhia de vocês. Mais uma vez eu repito, Deus está na causa de cada um. Vocês não estão aí por um acaso. Foi Deus que trouxe vocês aqui. Então eu creio no poder da oração, eu creio que Deus vai honrar a tua fé, eu creio que Deus está te ouvindo agora. Então você vai usar a fé que Deus lhe deu e vai ser abençoado em nome de Jesus. Que Deus possa te abençoar em nome de Jesus Cristo. Nós vamos estar falando com Deus. Coloca aí a tua peça de roupa, coloca aí a tua fotografia perto do celular, coloque o documento, coloque aí o copo com água. A minha netinha Caroline já está conectada, a minha filha Gislaine, que Deus abençoe. Boa noite, não, queridinha, bom dia, já está amanhecendo o dia, passou da meia-noite, tá bom? Vovô e te ama também, que Deus te abençoe. Vamos falar com Deus. Eu quero que você, nessa madrugada, exercite a tua fé. Porque eu tenho certeza que Deus vai te abençoar. O Senhor é bom. Nós às vezes falhamos, nós às vezes não deixamos Ele fazer a obra completa em nossas vidas. Mas eu quero que você abra o seu coração, acredite em Deus. Está passando por problema? Não tem problema, querido, que Deus não resolva.
Lembra que Abacuque em sua oração diz: Senhor, eu ouvi falar dos teus feitos, os meus pais falavam das maravilhas que o Senhor realizou na vida daquele povo que o Senhor tirou do Egito. Senhor, faça acontecer esses milagres para que os nossos olhos vejam. Depois ele diz: ainda que não haja fruto na figueira, ainda que não haja a uva na vide, ainda que não haja azeitona na oliveira, ainda que não exista gado no pasto, ainda que não tenha rebanho, ainda que não tenha carneiros, ainda que não tenha o fruto, mas eu continuarei te exaltando, te louvando, porque tu és o Deus da minha salvação. Que coisa linda, não é? Então vamos ser assim. Ainda que estejamos enfrentando os problemas e obstáculos, o Deus que nós servimos é o Deus do impossível. Eu li uma vez uma frase que eu nunca mais esqueci, sempre eu estou citando ela. Não sei o autor, mas diga assim: não diga para Deus que você tem um grande problema. Diga ao problema que você tem um grande Deus. Então é isso que nós temos que fazer, nós precisamos confiar, nós temos que acreditar no poder do Senhor, no poder da oração, nós temos que ver Jesus Cristo sentado à direita do trono de Deus, intercedendo por nós. E assim nós vamos alcançar a graça, assim nós vamos alcançar os nossos pedidos. Não existe impossível para o Deus que nós servimos, não existe nada que Ele não possa realizar. Ele é o Todo-Poderoso. E creia, eu creio em Jesus Cristo, sabe por quê? Ele morreu na verdade, mas ao terceiro dia ressuscitou, está vivo e sentado à direita de Deus, intercedendo por nós. Por isso que eu não clamo por outro nome, pessoas que já morreram e não têm poder para nos ajudar. Eu clamo para o Deus verdadeiro e vivo. Eu clamo para Jesus Cristo que ressuscitou. Eu clamo pelo Espírito Santo que está bem dentro de nós, guiando os nossos passos, iluminando nossos caminhos. E assim, queridos, nós vamos orar. Mas antes eu quero explicar mais uma vez sobre a água e sobre as peças de roupa e os objetos. A peça de roupa você vai colocar perto do seu celular se você quer que alguém seja abençoado e esse alguém não está aí. Então você vai colocar a peça de roupa, nós vamos orar para Deus consagrar. E quando essa pessoa fizer uso dessa peça de roupa, você vai alcançar a tua misericórdia, a bênção, ele vai alcançar a visita do Espírito Santo. Talvez você tenha um parente que bebe, que tem vícios, e é lógico que ele não vai aceitar a oração. Pega uma peça de roupa dele a hora que ele não estiver aí, põe aí perto do celular, para Deus consagrar e ungir, que essa pessoa vai ser liberta desse maldito vício satânico, e esse demônio que coloca o desejo do vício nas pessoas, sairão desses corpos, e eles serão libertos em nome de Jesus. Então a peça de roupa é para isso, a fotografia também é para você que quer que alguém seja representado e não está aí, então coloca a sua fotografia perto do seu celular, e Deus vai saber que você está pedindo para Deus abençoar essa pessoa, e isso vai acontecer. Se você está desempregado, buscando por um emprego, por uma porta de emprego, coloca aí a sua profissional perto do celular, que Deus vai também consagrar, vai ungir, vai abençoar para você alcançar a tua graça, a tua bênção. Se você está enfermo, ou quer se proteger de enfermidade e de qualquer mal, coloque aí o seu copo com água. Deus vai ungir essa água vai se transformar no bálsamo de Deus para curar a enfermidade que está no seu corpo, para arrancar pela raiz. Mas você precisa ter fé e confiança para que isso aconteça. Se você não estiver enfermo, essa água consagrada poderá estar te livrando de ficar enfermo, de pegar esse maldito vírus.
Mas você precisa ter fé. Porque a Bíblia diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Só são abençoados aqueles que crêem no poder da oração e buscam o Senhor com fé. E acredita que Deus é fiel para ouvir e responder os seus pedidos. E assim acontecerá. Então, já está preparado, o coração já está aberto, esqueça tudo agora. Esqueça do que vai fazer amanhã. Esqueça agora do seu filho, do seu esposo, da sua esposa. Esqueça dos seus pais. Agora você só pensa em Deus. Começa a imaginar você vendo Deus sentado num trono de ouro. E olhando para a direita, você vai ver outro trono de ouro também, Jesus sentado nesse trono e dizendo: Pai, responda o pedido daquela pessoa que está orando com o pastor Joaquim agora. Responda as orações do pastor Joaquim. Se você acreditar desse jeito, você vai ser abençoado como a Daniela e a Milena foram abençoadas e curadas lá a 3 mil quilômetros de distância. Porque para Deus não existe barreira e distância. Deus está em toda parte. Ele é onipresente, onisciente e onipotente. Então acredite, vamos falar com Ele. Senhor, ainda se vier noite traiçoeiras, que tenta nos derrubar, que tenta nos desvencilhar, Senhor, da Tua presença, mas o Senhor tem nos protegido, nos guardado e nos dado a Tua graça. Nós cremos no poder da oração e no Senhor que é o Deus do impossível. O Senhor é aquele que realiza milagres, é o que deu vista a cegos, é que fez paralítico andarem, é que fez mortos ressuscitarem. Também ressuscitou teu filho amado no terceiro dia. O Senhor é o Todo-Poderoso, que criou os céus e a terra e tudo que neles há. Por isso nós estamos aqui nessa confiança, porque a Tua palavra nos dá o direito de buscarmos o Senhor enquanto nós podemos achar. E se a Tua palavra diz que vamos achar, é porque o Senhor está nos ouvindo, é porque o Senhor está nos vendo, é porque o Senhor está agora, meu Deus, com Teus ouvidos inclinados em nossas direções. Assim como a Tua palavra diz que as Tuas mãos não está encolhida para que não possa curar e salvar. Que os teus ouvidos estão inclinados em direção daqueles que te buscam e clama por ti, Senhor. Meu Deus, vai entrando agora na causa impossível. Vai realizando sonhos e milagres. Vai curando, meu Deus, os enfermos. Liberta agora, Senhor. Libera a cura. Libera o milagre, Jesus. Ô Senhor de toda a glória. Eu te amo. Porque o Senhor me amou muito mais ainda. A Bíblia diz que o teu amor é incalculável. Que a tua graça é enorme. Que o Senhor nos amou de uma maneira tão grande que deu seu Filho unigênito para aquele que crer nele não pereça, mas tenha a vida eterna. E nós cremos na morte de Jesus no Calvário. Nós cremos, Jesus, que o Senhor morreu para nos dar a vida eterna. Nós cremos que o Senhor morreu no lugar do Cordeiro. Nós cremos, conforme diz João Batista, quando o Senhor estava chegando para ser batizado, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E nós cremos nessa promessa e palavra. Ainda que o diabo tenta colocar dúvida no coração de muitas pessoas. Ainda que o diabo tenta enganar muitas almas dizendo que o inferno não existe. Ainda que o diabo tenta dizer que Jesus não vai voltar. Ainda que o diabo tenta enganar as pessoas dizendo que o inferno é aqui na terra. Senhor, nós sabemos que não é verdade. Nós sabemos que o inferno existe, está reservado para o diabo e seus anjos e para todos os desobedientes que não quiseram aceitar a Jesus como Salvador. Nós cremos, Senhor, na Tua promessa e na Tua palavra.
Meu Deus, eu quero interceder em favor da minha irmã Tereza, que o Senhor dê a graça a ela e todos os seus filhos, sobre toda a tua família, os netos, que o Senhor abençoe as noras, o genro, abençoe a família da minha irmã e toda a minha família, Jesus. Abençoa a minha esposa, coloca a tua graça na vida dela agora, Senhor. Responda o desejo do coração da tua filha. Libere a bênção, Senhor, sobre a vida dela. Abençoa o nosso lar, o nosso casamento, que continua sendo esse pedaço de céu, o meu lar, que como sempre foi. Que o Senhor nos abençoe, abençoa a Renata também, que está ligadinha, conectada conosco aqui no quarto, orando com a gente. Que o Senhor, meu Deus, visita a Jane Márcia, visita o Anderson, visita a Gislaine. A Gislaine está orando conosco também. A Caroline, que ora conosco. Abençoa o Roberto, o Gilberto. Abençoa a Eliane, abençoa meus netos. A Letícia, Matheus, Samuel, abençoa a Graziela, a Isabelle, abençoa a Caroline, Senhor. Meu Deus, que o Senhor abençoe todos os meus parentes, meus sobrinhos, primos, cunhados. Que o Senhor abençoe todos, aonde eles estiverem. Abençoa a família Lopes, meu Deus. Que o Senhor proteja o Davi na sua jornada de trabalho. Que ele tenha, Senhor, a tua proteção. Coloque o teu escudo na frente dele, para que nenhum mal possa acontecer na vida dele. Abençoa a tua esposa, Angélica Frábio, meu Deus. E abençoa seus filhos, Ana Laura. Abençoa o Pedrinho, meu Deus. São uma família que eu conheço desde criança. Eram adolescentes, solteiros, que participaram comigo, junto, Senhor, na tua casa, te servindo, e hoje eles continuam te servindo, casaram, fizeram família. Que o Senhor abençoe a Suzana, abençoe o Ébio, abençoe, meu Deus, toda a sua família, o Aparecido Frábio, a esposa, abençoe a Silmara Laranjo, visita ela agora, Senhor, visita o coração da tua filha, dê a ela graça, abençoe a tua filha Fernanda. Que o Senhor tire ansiedade, depressão, qualquer tipo de enfermidade. Abençoa nossa irmã Fabiana, Senhor. Machida, abençoa a irmã Maria Aparecida. Que o Senhor abençoe, meu Deus, a Casturina, com toda a sua família. O seu irmão Lauro, que está internado no UTI. Visita agora, Senhor, os UTIs das Santas Casas. Leve, meu Deus, a cura para essas pessoas. Liberta, meu Deus. Levanta, meu Deus, essas pessoas desse leito, que o Senhor vai abençoando, meu Deus, abençoe, Jesus, todos que estão conectados conosco, meu Pai. Oh, meu Deus, que o Senhor derrama a tua graça, Senhor Jesus, que o Senhor estenda as tuas mãos, que o Senhor realiza sonhos e milagres, meu Deus, que o Senhor abençoe a filha da nossa irmã Lourdes Cardoso, abençoa também os seus filhos, abençoa, meu Deus, o seu esposo Júlio, que o Senhor esteja, meu Deus, nesse momento, derramando a tua graça, abençoando e abrindo a porta do trabalho para Michele, para o Matheus, também para o Dogrinhas, e para todos quantos estão desempregados, buscando o Senhor, por essa oportunidade. O Senhor é o Deus do impossível. O Senhor é aquele que realiza sonhos, o Senhor é aquele que faz o milagre acontecer. Meu Deus, que o Senhor agora visite essa pessoa que está sendo representada por essa fotografia, que essa pessoa alcance a tua graça, a cura, a libertação que eles precisam. Meu Deus, que o Senhor consagre essa peça de roupa, que a pessoa usar, receba o toque do teu Espírito Santo, a unção, que essas pessoas sejam libertas de qualquer tipo de vícios malditos. Repreenda e expulsa esses demônios que colocam esse maldito vício. Vício de tabagismo, de alcoolismo, de drogas. Liberta, meu Deus, os nossos jovens, as nossas crianças, os nossos adolescentes, os adultos que estão atolados no lamaçal do pecado através dessa maldita droga. Expulsa, Senhor, esse demônio que coloca esse maldito desejo. Expulsa, meu Deus, a pomba gira, esse demônio que coloca também o desejo
de prostituição, de adultério no coração das pessoas, de pecado. Desfaça toda a obra do diabo, quebra essa corrente, Senhor. Que o Senhor agora desfaça toda a obra de bruxaria, macumbaria e feitiçaria. Que nenhum dos teus filhos sejam atingidos, Senhor. Que o Senhor tire do nosso meio qualquer impedimento, qualquer barreira e obstáculo que o diabo coloca para nós não sermos abençoados. Segura em nossas mãos, sustenta-nos de pé. Senhor, entra em cada casa agora, Senhor, dessas pessoas. E vai libertando, vai arrancando todo o mal. Vai limpando, Senhor. Vai tirando tudo que não presta. Tudo que impede, meu Deus, das pessoas serem abençoadas. Meu Deus, liberta agora o Álvaro e o Enzo e a Isadora desses malditos vícios. Que eles sejam curados agora, porque esse vício é uma doença que Satanás coloca no coração das pessoas, na mente das pessoas. Que essas pessoas sejam libertas agora. Que os demônios percam o poder sobre essas vidas e não faça mais com que essas vidas pequem contra ti, Senhor. Meu Deus, eu quero que o Senhor agora visita o nosso o filho da nossa irmã Helena, lá de São Bonito de Santa Fé, que é o Severino, Senhor. Tira esse maldito vício da mente desse jovem, que ele possa, meu Deus, ser liberto em nome de Jesus. Que todos, meu Deus, que estão viciados agora, possam alcançar a tua graça e serem libertos. Que o teu nome seja glorificado nessa noite, Senhor. Muito obrigado pela vida dessas pessoas que estão aí conectadas, orando comigo. Responda essas orações, esses pedidos. Entra, meu Deus, na causa da nossa irmã, do Júlio e da Lourdes. Entra, meu Deus, com a bênção, com a graça sobre esta família, sobre este lar, Gilberto, Alex, todos a família. Que o Senhor vai abençoando, meu Deus, a cada um. Senhor, eu não sei o que essas pessoas estão precisando, mas o Senhor sabe, o Senhor conhece. O Senhor sabe, meu Deus, antes de pedirmos, visita aquele agora, meu Deus, lá no, na cidade de Sanharó. Abençoa também a minha sobrinha que mora lá, a Ana Malha, o Daniel e todas as suas filhas, o filho, a nora, os genros, os netos. Que o Senhor abençoe, meu Deus, a toda aquela cidade, uma cidade hospitaleira, pequena, mas hospitaleira. Aquele povo maravilhoso, aquele povo amoroso que eu conheci ali naquela cidade. Que o Senhor possa estar abençoando a todos, abençoe aquela cidade. Abençoa, meu Deus, a nossa cidade também, o nosso prefeito, os nossos vereadores, as nossas autoridades. Que a nossa cidade seja próspera, abençoada. Que o Senhor possa, meu Deus, estar ungindo Araçatuba para que nenhum mal, para que o demônio não tenha força sobre nossa cidade. Coloca a tua unção na entrada da nossa cidade, Senhor, em todas as entradas e nas saídas, para que nenhum mal possa entrar aqui, mas que possa sair bênção daqui para abençoar quem estiver precisando lá fora. Abençoa o nosso estado, o governador, o deputado estaduais. Abençoa, meu Deus, os secretários. Abençoa a nossa nação, o presidente. Ajude o nosso presidente a governar com um punho de aços. Mostra para ele, Senhor, o caminho a seguir. Que o Senhor possa, nessa madrugada, estar derramando a tua unção, o teu poder. Que o Senhor possa, meu Deus, estar abençoando as nossas vidas. Pai, eu creio que o Senhor nesse momento está olhando em nossas direções, está derramando a tua graça, enviando os anjos para trazer, Senhor, a bênção para aquelas pessoas que creem, que está com o coração acreditando que o milagre da vida delas será nessa noite, nessa madrugada. E que isso aconteça, Senhor, porque a tua palavra nos garante e nós não aceitamos enfermidade em nossas vidas, Senhor. Porque o Senhor é o Deus que nos criou, o Senhor nos conhece, o Senhor conhece até os nossos pensamentos. Que o Senhor nos dê agora, Senhor, a tua graça, a cura
para quem estiver enfermo. Entra, meu Deus, nesses hospitais. Vai lá, meu Deus, na UTI, onde que muitas pessoas estão precisando da Tua graça. Tem filho seu ali que te serve, meu Deus. Que o Senhor honre agora, meu Deus, a confiança dessas pessoas que estão recebendo a oração, para testemunho da grandeza do Teu poder e do Teu nome. Eu creio, Senhor, que o Senhor está já visitando. Eu creio que o Senhor já está fazendo a obra na vida dessas pessoas. Eu creio que o Senhor está entrando nas causas que estão na justiça, liberando a aposentadoria para nossa irmã Neuza, para o nosso irmão pastor Antônio Passos, para nossa irmã pastora Ruth Pereira. Que o Senhor, meu Deus, abençoe a Zefinha do Carmo, toda a sua família lá na cidade bonita de Santa Fé. Que o Senhor abençoe também, meu Deus, a Neuza, com seu esposo, seu filho Severino, que eles alcancem a graça. Coloca, meu Deus, a paz no coração dessas pessoas. Tira a ansiedade, tira a depressão, tire a tristeza, tire a angústia, Senhor. Meu Deus, coloca a Tua alegria onde houver a tristeza, coloca a Tua luz onde houver trevas, coloca a Tua unção onde houver dissensões. Coloca, meu Deus, o Teu amor onde houver ódio. Coloque, meu Deus, a Tua unção na vida de cada pessoa. Que o Senhor abençoe, meu Deus, quem está orando conosco. Que o Senhor, meu Deus, estenda as Tuas mãos. Que o Senhor abençoe a minha esposa que está aqui do meu lado, Senhor, buscando a Tua presença. Abençoa a Renata também que está orando conosco, a minha filha também, Gislaine, a minha netinha Caroline. Que o Senhor abençoe as nossas crianças, a Ana Laura, o Pedrinho, a Caroline. Abençoe todos os irmãos da Igreja Evangélica Semeadores de Cristo, que o Senhor me deu o privilégio de ser o presidente fundador desse ministério e o pastor dirigente. Que o Senhor abençoe meu filho pastor, que também me ajuda na obra de Deus, o Anderson Rivas. Que o Senhor abençoe também o nosso irmão pastor Antônio Passos, que tem nos ajudado ali também muito, o pastor José Hilton e todas as suas famílias. Abençoe todos os membros, os irmãos que congregam conosco na Igreja Evangélica Semeadores de Cristo. Que o Senhor abençoe também, meu Deus, todos os irmãos da equipe da Rádio Exaltai. Abençoe o meu programa Profetizando Vida, que entra no ar todo dia, todos os dias, meio-dia, e vai até às 13h30. Que o Senhor abençoe, meu Deus, a todos, a programação inteira da rádio, que fica 24 horas no ar. Que o Senhor abençoe, meu Deus, a todos os irmãos, em nome de Jesus. Muito obrigado, Senhor, por mais essa noite. Muito obrigado, Jesus, por ter estendido as Tuas mãos sobre nossas direções. Que o Senhor abençoe os nossos vizinhos, a nossa rua. Que o Senhor tira de perto de nós os suchiquentos, os invejosos, os malfeitores, os bandidos, os falsos amigos. Coloque, Senhor, como o Senhor tem colocado até agora, pessoas do bem, pessoas humildes, pessoas que também ora por mim e pela minha família. Muito obrigado por essas amizades, Senhor. Eu tenho muitos amigos, muito, mas poucos são os que eu conheço pessoalmente, mas tem milhares de pessoas que são meus amigos e eu não conheço ainda pessoalmente. Mas eu quero que o Senhor visite a cada um agora, a minha família, os meus parentes, toda a minha casa. Muito obrigado, Senhor. Eu posso dizer com o coração cheio de prazer e alegria, eu e a minha casa servimos ao Senhor. Muito obrigado por ter escolhido a minha família, os meus filhos, as 4 filhas, meu filho, meus genros, minha nora, meus netos. Muito obrigado, Senhor, pela Igreja Semeadores de Cristo. Muito obrigado, Senhor, pelos meus amigos pastores. Abençoa, meu Deus, todos os pastores do Conselho de Pastor de Araçatuba, o qual eu faço parte. Que o Senhor abençoe quem trabalha por conta, os nossos comerciantes, empresários. Que o Senhor abençoe os patrões, abençoe os funcionários. Abençoa, meu Deus, a vida de cada um.
Que o Senhor libera aí a bênção da prosperidade para cada um dos teus filhos. Em nome de Jesus, eu faço essa oração e creio no teu poder e na tua graça. Eu quero nesse momento profetizar sobre a vida de quem está conectado conosco nessa noite. As bênçãos dos céus, a cura, a libertação, a saúde, a paz, a alegria, a vitória, a conquista, o desejo do coração, que sejam todos realizados em nome de Jesus. Receba aí a tua bênção, receba aí a tua graça nessa madrugada em nome de Jesus. Se você tem fé, você vai ver a glória de Deus nessa madrugada. Amém? Para você que colocou seu copo com água, toma a tua água com fé, com certeza, com convicção de que você vai ser abençoado, você vai ser protegido, você vai ser liberto de qualquer problema. E Deus vai estar honrando por você. O que diz a Bíblia? Aquietai-vos, eu pelejarei por vós. Foi quando o povo estava diante do Mar Vermelho, o exército de Faraó vindo atrás, montanha de um lado e de outro, e o povo se desesperou. E Deus disse para Moisés: Moisés, diga ao povo, por que clamas a mim? Manda eles marcharem. Aí Moisés: mas como marchar? De lado nós não podemos andar, na frente tem o mar, atrás tem o exército de Faraó. Aí o que Deus fez? Para que o exército não alcançasse o povo de Israel, que tinha muitos animais, crianças, adultos, idosos. Então a Bíblia fala que aquela luz que ficava na frente do povo de Israel para clarear o passo deles, permaneceu clareando. Aquela nuvem de proteção que protegia do sol foi para trás do povo de Israel, fazendo uma densa escuridão entre o povo de Israel e o exército de Faraó. Então Faraó não conseguiu marchar, ele não conseguia andar por causa da escuridão. Aí diz Deus para Moisés: mande o povo marchar. Mas marchar para onde? Aí Deus diz: o que é que você tem na mão, Moisés? Eu tenho um cajado. Ele diz: toque nas águas. As águas abriram. Antes de acontecer esse milagre, Deus falou para Moisés: diga ao povo, Moisés, que aquietai-vos, que eu pelejarei por eles, que eles nunca viram um grande milagre como esse. E eles ficaram desesperados. Mas quando Moisés tocou na água, a Bíblia diz que o mar se abriu em dois monturos de água, e o solo do mar ficou seco, o leito do mar ficou seco. E o povo atravessaram em terra seca para o outro lado do Mar Vermelho. Que Deus possa te abençoar, que você creia que esse milagre, que Deus vai abrir as portas para você entrar agora e atravessar. Se o mar está fechado para você, Deus está te dizendo: marche, vá em frente, não desista, não desanime. E você vai ver o mar se abrir para você atravessar, assim como diz aquele louvor. Se o mar não se abrir, nós vamos atravessar por cima das águas. Nós vamos fazer igual Jesus, caminhar por cima das águas, porque é Deus que nos ordena marchar. E Ele vai estar do nosso lado. E nós vamos atravessar o mar que está tentando impedir de nós chegarmos do outro lado da bênção. Que você creia desse jeito e seja abençoado agora. Em nome de Jesus, toma tua água com fé. Glória seja dada ao nome do Senhor. Eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar por essa madrugada, por esse momento, pelos irmãos que oraram comigo. Que Deus possa abençoar a todos. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Espírito Santo. Para você que está aí até agora, que Deus possa te abençoar, que você possa receber nesta madrugada a unção do Espírito Santo, a bênção que você precisa. E te convoco, não estou convidando, estou convocando para você estar aqui à meia-noite que vem para nós falarmos com Deus.
Que Deus te proteja, que esse final de noite seja de muita paz, muita bênção sobre a tua vida, muito um sono tranquilo, e que esse dia que se iniciou seja um dia de vitória. Às vezes as pessoas pensam, mas não aconteceu nada comigo. Só de Deus te dar a vida e saúde, te livrar desse maldito vírus, te livrar de todas as coisas ruins, você já alcançou a grande vitória de Deus. Mais um dia de vida, mais um dia de conquista. Que a prosperidade de Deus derrame sobre a tua vida nessa madrugada e nesse todo e toda a sua vida. Que Deus te abençoe e te proteja em nome de Jesus. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus e a comunhão com o Espírito Santo esteja viva e reine no coração de cada um dos irmãos, agora e para todos sempre. Amém. Como eu prometi que ia colocar vídeos de culinária, eu já postei o primeiro vídeo no YouTube. Receitas do Kim. Vocês vão achar lá no YouTube, para quem não recebeu aí, e vão acompanhar, porque muitas receitas deliciosas vão aparecer. Eu vou estar fazendo e postando para vocês, tá bom? Fique na graça e na paz de Jesus e até amanhã meia-noite. Se Deus nos der vida e saúde, assim seja. Amém. Beijo no coração de todos. Amém.